acredita no sobrenatural? Ou é dessas pessoas que procuram brincar e desafiar o desconhecido? Suas carnes se abrirão em cancro, cairão em pedaços e arderão como brasas. Pode falar, minha filha. Meu pai, a gente tá com um grande problema. É por causa de uma velha maluca que jogou uma praga em mim. Me deixe em paz! O que é isso? Some daqui! Juvenal! A mente de Juvenal se transformara mais ainda! Você chamou seu amante? Quer se ver livre de mim? Som foi. Olá. Câmera. Foi, Leandro. Som. 18, plano 1, take 2. Som foi. Ah!